to make it through this crazy thing called life. And I know you watched me grow up and only want what's best for me. And I think I found the answer to your prayers. And he is. Mãe, hoje é um dia mais que especial pra mim. E quero que seja pra você também. Eu tô tão feliz. Quero que saiba que te amo muito. E que um dia espero ser para os meus filhos o que você é pra mim. A melhor mãe do mundo. Obrigada por tudo que você sempre me fez. E por tudo que você me ensinou. Por me ajudar a me tornar a mulher que eu sou hoje. E por estar em todos os momentos ao meu lado. Te amo muito. Um beijo.